wake up in the morning and you look outside the window and it's raining again.
heat of it all. Girl, you know you're lost. Lost in the thrill of it all. Miami, lost. Lost in the heat of it all. Girl, you know you're lost. Lost in the thrill of it all.
shuffled a pile. Everybody look at Hollywood, doing it, doing it, doing it good. Everybody look at Hollywood, doing it, doing it, doing it good. Everybody look at Hollywood. Everybody look at Hollywood. Everybody look at Hollywood. I want your sweat drip on the floor.
Oh,
Oh, que legal, esse é o programa Influências aqui no canal DJ hoje com Alessandro Santos e Cazé. Kleber Barri está de molho, Cazé. É, mas ele deu explicações para isso, né, meu? Claro, claro. A gente dá alta responsabilidade, estamos aqui para não deixar de passar em branco também, né, meu? Na verdade, fomos intimados por Kleber Barri para estar hoje comandando o programa Influências para todo mundo no canal que você vê, canal DJ. É o som que você vê. É o som que você vê. Exato. Cazé, pra quem não me conhece, sou DJ Alessandro Santos. Belo set, né? Estamos juntos aí, começamos fazendo um pouquinho de house music. Opa, saiu um pouquinho. O Cazézão, hoje, o Cazé hoje é o convidado. Vamos só em um aqui, tá bom, Cris, não tem problema não. É, hoje estamos como convidado do Kleber Barri e estamos aqui para divulgar um projeto muito legal, que é o Projeto Vitrola, que vai acontecer no próximo dia 3 de abril, lá no Serete, no Tatuapé. É esse projeto que já faz um sucesso tremendo, já está na quarta edição, um projeto muito grande. E para a gente, na verdade, que somos amigos, parceiros, a gente lembrou de um cara muito importante na nossa vida, que fez parte de toda a história da música eletrônica no Brasil. E é um cara que faz muita falta no meio dos DJs. Tô falando dele, DJ Ricardo Guedes. Aí sentamos e resolvemos fazer uma homenagem para esse cara que foi muito amigo, foi muito parceiro. E eu queria que você falasse um pouquinho do programa, do Projeto Vitrola. Como que foi as primeiras edições? Eu sei que não foi pouca luta, foi bastante. Mas como eu tô agora no projeto, de duas edições para cá... Mas o projeto ele tem uma história, ele tem um começo. E esse começo, eu sei que você lutou bastante. Eu queria que você contasse um pouquinho do começo do Projeto Vitrola. Bom, eu já vinha ali. Boa noite a todos aí, os ouvintes aí do canal DJ. O som que você vê, isso é bacana, hein, cara? O som que você vê, porque você está nos assistindo também aqui no canal DJ. Bom, é o seguinte, o Projeto Vitrola surgiu depois, ali, que eu decidi, depois que aconteceu algumas coisas na minha vida, como mamãe foi embora, eu casei, e acabei vendendo uma parte de um projeto que eu tinha antigamente aí, que é a Onda Sonora e tal, passei pro pessoal. E depois de tudo isso acontecer, eu falei, meu, eu não posso ficar fora do flashback. Eu não posso ficar fora. Então eu tenho que fazer o seguinte, eu vou abrir um projeto bacana e agregar um público em massa. Esse era o meu desejo. Sempre foi um desejo de qualquer DJ, né? Olha, agregar um povo em massa e levar boa música para esse povo. Então eu decidi fazer então o projeto Vitrola, o Ar Livre, no Parque do Carmo, a primeira edição. O qual você foi convidado, mas devido à sua casa nova, você teve que reformar e não deu pra você comparecer. Aí, em seguida, fez a segunda edição. Onde é a câmera aqui, Cris? Ali? Ah, lá. Fez a segunda edição e aí foi um sucesso. E aí foi agregando um público bem bacana. Pessoas que não frequentavam mais o Parque do Carmo, cara. Que depois que viu esse projeto, passou, não, eu vou... Meu, que bacana, eu vou lá no Parque do Carmo. E um falando pro outro, outro falando pro outro, um falando pro outro. E assim foi a terceira edição, que foi um sucesso agora, onde você teve presente, tocou ali com vários DJs. E ali, projeto ali, foram amigos também que ajudaram também, viu, Ale? Que ajudaram ali com toca-disco, com um mixer, com um microfone, com uma extensão, sabe? Gente camarada, então a gente tomou um rumo aí então pra gente levar esse projeto pra qualquer lugar de São Paulo. Esse é o Projeto Vitrola, os clássicos estão de volta ali, é isso aí. Ficou legal porque eu acho legal isso tudo, porque o que que acontece? O projeto ele teve um começo e muitos DJs estiveram desde o começo, o Vantuir, que é um cara super legal, super parceiro, que tá junto com a gente, o Cristiano Domingues, o Gil Pavlouk, a galera aqui do canal DJ, o Pascoal. Os caras levaram uma barraquinha. É verdade, no Parque do Carmo foi sucesso. Então, eu queria dizer até para quem participou já do Projeto Vitrola, que o Projeto Vitrola vai continuar depois do tributo ao Ricardo Guedes. O tributo ao Ricardo Guedes, na verdade, eu, o Kleber Barri e o Cazé sentamos, conversamos, analisamos muitas coisas. Vai estar presente a família do Ricardo Guedes. Então, nós sentamos e falamos, vamos fazer esse só com os amigos, os parceiros, quem tocou junto em cabine, a galera da Energia 97, do programa Energia na Veia. E
Essa edição, os DJs que começaram junto com a gente vai ter que dar uma sentada e esperar um pouquinho. Mas as próximas edições estarão de volta junto com a gente. É um projeto que a gente reconhece todo o valor desses DJs. Não só os que estão começando agora, mas os que já tocam há algum tempo e ainda não teve oportunidade. Está tendo oportunidade de mostrar o seu trabalho. E a gente está junto. Sempre a galera de São Mateus lá, o Tchubi, tem o Adilson, tem o Diego Jimenez, tem o Vagnão, Alexandre Coutinho, Gil Pavilok, Ed Fernandes, que é um cara parceiro. Todo mundo tá junto com a gente, certo? E o Kleber Barre, como está em casa nos assistindo, Kleber Barre, nos ligue, nos mande o WhatsApp e diga qual nota você dá para este programa especial Influências. Queria deixar aqui mais uma vez o convite. Dia 3 de abril, tributo a Ricardo Guedes, lá no Serete, projeto especial Vitrola. E depois a gente vai rodar São Paulo, né, Cazé? Exatamente. Tem uns projetos aí, né, tá em manga ainda, a gente pode soltar. Muita coisa nova vai acontecer. Tem um Houseiano aí que futuramente vai surgir as vertentes aí, com vários DJs convidados da cena das vertentes aí, tá certo? É isso aí. Tá certo então, canal DJ, o som que você vê, só as melhores músicas, os DJs do Brasil todo estão aqui, todos convidados. Para você que está na internet, você que está no Twitter, no Instagram, divulgue que o canal DJ está no ar. Muita música legal para você. Acesse canaldj.com.br, compartilhe e divulgue junto com seus amigos. A gente vai dar uma volta e já já a gente volta ao vivo com o nosso convidado DJ Cazé e o Kleber Barre em casa de molho. Mais um beijo para você, Kleber. O Kleber tá bem demais, não pode ver, mas semana que vem Kleber está de volta aqui com o programa Influências. Já já a gente volta aqui no Canal DJ, o som que você vê.